ti, pra te bater pra tua patota. Isso aqui é Meta Benefit. Ele, irmão, banda do caralho, e vai estar no evento beneficente, e eu também vou estar lá, cumprindo essa parada toda. Que evento é esse beneficente? Bora ver aqui. Rock Solidário. Rock Solidário. Sabe aonde vai rolar Rock Solidário? Lá no Tábua de Maré, aonde foi o show do Udo, aonde foi o Enforce, aonde tá sendo um monte de show bacana. E lá vai rolar esse evento solidário. Ei, meu irmão. Ei, meu irmão, esse evento vai contar com a presença das bandas Aqua Abusivo, Baby Lodges, Metademic, Lorde Byron e Rússia Perbala. O Stress deve fazer uma participação especial com uma dessas bandas aí. Meu irmão, esse evento vai ser do caralho. E toda a renda desse evento vai ser revestida para o tratamento da jovem Joyna Castro, que sofre de uma doença aí rara, transmitida pelo carrapato e tal. Ei, meu irmão, vamos lá nesse evento prestigiar as bandas e ajudar a jovem Joyna Castro, o seu tratamento. É uma causa muito nobre e vai rolar muito rock. Você vai ficar em casa fazendo o quê? Meu irmão, Tábua de Maré, dia 12 de maio, Festival Rock Solidário. Ei, meu irmão, eu vou estar nessa parada e quero todo mundo lá.